vamos lá fazer um novo evento? Vamos ver se vai. Como é que é? Cara, é, eu fiz agora. Eu ia até gravar um vídeo, tá, mano? Colocando as peças. Nossa, eu coloquei as peças e finalizei e. É que eu queria ver o que ia acontecer. Olha aqui, ó. Vamos lá. E tanto que eu nem vi o que tinha acontecido. Eu falei, o que que mudou aqui, mano? Não mudou nada. Eu vim aqui, cliquei, não mudou nada. Eu fui ver aqui. Ah, mano, tem mapa novo, cara. Agora vamos lá. Aqui tá fraco, tá? Acho que eu consigo entrar em. Ó, 75? Então eu consigo passar de boa por aqui, ó. Essa primeira. Essa aqui é o novo mapa, tá, galera? Vamos ver como é que é. Eu não tô. Nem sei. Vamos ver agora como é que é, ó. Ô, Romerson! Salve, Romerson! Qual o melhor lugar para achar motor? Cara, olha que legal, galera! Nossa, que da hora! Áreas de carvalho, hein? Áreas de carvalho, você consegue motor. Se você liberou lá no posto de gasolina, aquela área lá que vem a vela, lá tem o carro também que vem o motor e o ferro velho, né, galera? Olha que legal, mano! É diferente, ó! Pera aí, eu vou meter bala neles, cara. Ele já morreu! Ué, ela tá atirando agora, galera? Vou meter bala, mano. Toma. Tá fácil, tá fácil, tá fácil, tá? Ó, o cortador de metal, galera. Pra quem falou que nunca. Aí, ó, tá vendo? Aí o cortador de metal ali, galera. Eu já posso colocar na live. Eu já posso fazer um vídeo, tá, galera? Cortador de metal. É. Chegou o cortador de metal no jogo. Eu tô mentindo, galera? Não, olha lá. A gente só não. Olha lá, usou o cortador de metal, tá, galera? Não é não? Vamos continuar. A gente não pode usar, mas ele já tá no jogo. Já viu faz tempo, ó. O evento do bar, né, cara? O do Nicolau é o evento do bar, não é? E estou queimando briquete de combustível no assentamento, né, mano? Muito bom, briquete. Será que você acha que o Book, que nunca morrer colando pasta, vai voltar algum dia? Acho que não, hein, mano. Mas pode ser que sim, né? Eric, salve, Eric. Agora que a casquinha reparou a presença da minha pessoa, né, Christoph? Caraca. Será que eu fiz meu. Já diria, Ronaldo? O meu curandeiro tá bugado, não consigo receber. Cara, tem um monte de gente com esse problema. Tente finalizar a propaganda antes dela finalizar, entendeu? Às vezes ela tá dando muito erro, né, cara? Então, os novos itens do assentamento é muito demorado, né, velho? Vai demorar pra caramba, mano. Olha, tá muito fácil isso aqui, cara. Por enquanto, né, galera? Vamos colocar a torreta, vai lá. Tô pensando em gastar moeda pra tirar esta missão. Qual? O invasor pediu pra achar o motor. 4 dias pro. Não, vai nos carvalhos, mano. Você tem os carvalhos liberado? Eu vou até fazer um vídeo sobre isso. Lá nos carvalhos é mais fácil. Entendeu? Se tiver esse mapa liberado aí também que eu falei, né, galera? É sucesso, né? Tá, beleza. Boa noite, Dark. Cheguei agora. Perdi alguma coisa? Cara, perdeu bastante coisa, hein? Tá, depois você volta lá e vem pra assistir, beleza? Deixa eu sair aqui pra ver as mudanças, ó. Olha o tanto de itens novos, cara. Muito bom, tá, galera? Deixa eu dar uma olhadinha aqui como é que tá. Expedições. Espólios. Olha, tem outra caixa aqui, galera. Olha, tem que terminar essa daqui. Falta uma hora ainda, tá? E tem essa daqui, ó. Que a gente vai conseguir agora. Cidade Fantasma, essa daqui. E aqui, galera, a gente vai estar no level 2, tá? Eita! Pega, doido. Seis. Nossa, mano. Seis velas de ignição aqui, velho. Mano, vamos ver se vai tá difícil. E não tá difícil, não, mano. Eu tô mais forte ainda, tá, velho? A Kel na linha de frente. O Zequinha foi lá pra trás como especialista, tá, galera? É isso, então. Se ele tá falando que é isso, então é isso, né? Quanto de dano ela tá causando, hein, galera? O Zequinha tá causando quanto de dano? 7 de dano, 206 de vida. Você tá causando quanto de dano? 8 de dano, né? Tá causando mais dano, tá, galera? Então tá legal, mas só que os zumbis for atacar ela, vai ser pouca ideia, né, galera? Isso mesmo, é na rodovia, né? Rodovia, esqueci o nome dela. A rodovia, né? Que fica ali atrás do porto. Eu mostrei todos os locais, né? Hudson, faz tempo que eu não jogo, está tão diferente, né, velho? É um jogo de Super Mario agora. Hoje tem show da Samara, eita nós, Bruna Gomes. Hudson. Espero que venham paredes para fazer com massa, pra gente bugar elas. Né, velho? A Kifra não pode nem sonhar isso daí, que tem esse bug aí, tá, galera? Pronto, deixa eu carregar aqui a minha. Caramba, mano, eles estão ficando mais. Nossa, os zumbis que tá vindo, galera. Mas eles não estão mais. Eles nem estão causando. Nossa, olha isso, é o cego! Tá pega,
doido! Olha isso, velho! Caraca, mano! Vocês viram, galera? Mano, o negócio tá ficando doido, hein, mano? Meu curandeiro tá bugado, não me dá energia. Sabe por que eu já li, né, mano, essa mensagem? Ô, Gilvan! Salve, Gilvan na área! Seja bem-vindo aí, velho! Guilherme Alves! Salve, Guilherme! Casquinha hoje tá dando muito vácuo. Quem? Eu? Sofri muito? Eu tô dando. Eu não, né? Eu, Irvanda, hoje tô meio sei lá. Ninguém falando sobre o Brasil, né? Mas vai falar o quê, mano? Né, galera? Tá jogando Last Day? Olha ali, ó. Seis, venda de ignição. É, não é bem assim. Irvanda só foi o casquinha aparecer, né, viu? É, tá meio assim. Ó, o Jackson! Como faz esse bug da cerejeira? Comenta aí, Infinito. Não tem outro comando. Mas é só nos grupos, só pedir o link, tá, mano? Do vídeo secreto, eu já gravei, tá? Vamos colocar aqui. É que tem os comandos do Nightboot. Tem um que é infinito e tem o outro que é. Deixa eu ver aqui qual que é o outro comando que eu coloquei, mano. Pra poder tá mandando o link do vídeo. Aqui é muito comando, cara. Vou ver se eu reúno um local só com os comandos desse Nightboot, cara. Infinito, tá. Qual que é o outro? O outro é moita. É moita. Olha o nome do negócio. É moita. Comenta moita que ele manda. Tá, galera? Ó, level 3. Vamos ver se a gente consegue. Mil e. Agora começou a ficar um pouco mais complicado, hein? Vamos ver. Cara, que ontem eu perdi minha conta. Eu já estava no level 200. Como assim perdeu, mano? Serem podados, coisa do tipo? Zequinha usando a melhor arma do jogo. Grande Gilvan. Beleza, Gilvan? Cadê minha bala, cara? Onde eu coloquei? Onde eu coloquei a bala, doido? Ah, tá aqui. Pera aí, zumbi. Vou pegar uma balinha aqui, velho. Aí. Fechou? Pera aí, eu vou poupar energia. Tá? Agora vai lá. Poxa, já morreu já, mano. Nossa, ela já morreu, galera. Eu vou trocar ele. Eu vou colocar ela lá pra trás, tá, galera? Se caso na próxima. Nossa, explosivo, velho. Nossa, cara. Aqui foi sinistro, tá, galera? Foi pouca ideia lá, ó. Vai, mano. Mata eles aí, doido. Vai de novo, mano. Mata eles. Morre não! Eu confio em ti, mano. Se vê outra horda, ferrou, tá, galera? Olha, mano. Tá. Se vê outra. Ah, cê. Agora a outra. Olha isso, mano. Olha isso, galera. Ardósia. Nossa, velho. Olha isso. Sair, tá, galera? The place. Por que não dá pra finalizar meu aceitamento? O que que tá acontecendo? Como liberou? Comprou? Não, eu fui fazendo as missões normais aqui, ó. Eu fiz o. Eu montei isso aqui é fácil de montar, tá, galera? Agora não vai dar mostrar, não vai mostrar os itens, né? Se precisou, acho que era de 30 barras dessa daqui, ó. E 20 dessa, se eu não me engano. O restante dos itens era normal, era cola. Era fácil de conseguir. Aí eu montei essa daqui, tá? Agora vamos lá, a próxima expedição acho que vai ser complicado, tá, galera? Cidade Fantasma, tá? 4. Esquadrão 1200, tá, galera? O que que eu vou fazer, ó? Pera aí, deixa eu. Como é que faz pra tirar? Ah, aí, beleza. Deixa ele aqui. Coloca automático. Beleza? A Raquel. Vou tirar. Vou tirar a Raquel. Beleza? Aqui eu vou colocar ela. Ué, não dá pra colocar ela aqui, não? Ué, que chique doideira. Não dá pra colocar. Não dá, mano. Ela não vai ali, ó. Ela não vai, galera. Por isso que eu tô vendo que tava. Eu falei, por que o Zequinha tá vindo aqui se ele é mais fraco, tá? Ela não vai. É só o Zequinha mesmo, tá? E pior que uma só ela vai de base, tá, galera? Essa aqui eu não vou passar, não, mas vamos ver. Eita, pega, né, velho? Nem que o rei dos contatinhos é tu, né, mano? Zequinha usando as melhores armas do jogo. Vamos ver ali. Ó, lá que da hora, galera. Ó, oh, Jackson, moita! Que história! Dark, você leva 153, tem 103 C4 nas mesmas. Coisa boa, hein, mano? Casquinho, vou indo, já vai, vai não, mano. Pera aí.
Tomara que eles dê conta, tá, galera? Ó, minha arma, ela pifou. Tá? Esperar ela voltar ao normal. Eu vou meter bala, cara. Não tô nem vendo, não. Pronto. Ó, espera. Vai vir mais zumbi. Coloca aí. Certo? Bala neles. Ó lá. Tira flecha. Aguenta firme, mano. Aguenta firme, que do jeito que ele tá aqui, ele consegue passar. Vai lá, coloca a torreta de novo. Vai vir mais uma horda. Falar que. Não, não, não ativa agora não, mano. Ah, eu vou perder por conta disso, quer ver? Vai lá, ativa, ativa. Será que a gente consegue, cara? Esse carinha que tá atirando ali, galera, ele vai matar todos, ó. Ixi, perdeu. Olha lá, ele tira muita vida, galera. Carrega, mano, habilidade, carrega habilidade. Deixa eu tentar matar logo ele. Perfeito, tá, galera? Coloca a torreta ali, ó. Aí agora a gente consegue passar. Não, nossa, se viesse outra horda era difícil, tá? Nossa, essa aqui veio poucos itens, tá, velho? Pô, cara, foi tão difícil, né, galera? Bonitinho, manso. Tem que colocar os negócios. Aprimorar. Tá, então aprimorou, né, galera? Olha os itens que pediu aqui agora, tá? Como que toquei, tá, galera? Nossa, mano. É que eu tô fazendo. É que você vai fazendo os negócios. Tem hora que passa. Não pode passar batido, não, tá? Vamos lá, 8. Será que a gente consegue passar nesse daqui, galera? Vamos ver, esquadrão. Eita, pega, eu tô com 1.300, mano. Foi porque eu evoluí o carro, mano. Caraca, velho. Agora, nossa, mano. Replays aí, Dark. Você lembra de quando eu era mais presente aqui no chat? Mas por que você subiu, mano? Ô, Nochirão. Salve, mano. Não consigo mod ativo da espingarda no bug dos 40 livros. Já fiz mais de 40 vezes. Mas tá mudando, né? Pior que é assim mesmo, mano. Caraca, mas que sorte tu tem, mano. Pra não, né? Mais de 40 vezes não veio o negócio, rapaz. Mas pior que é assim mesmo, mano. Eu tava quase desistindo já da minha modificação do facão. Desistindo não, né? Porque eu sabia que mudava, né, galera? Modo de dizer assim, né, velho? Eu já tava já ficando era preocupado. Eu falei, caraca, mano. Eu já abri umas 300 caixas que já não vem essa pega, mano. Vai lá. Caramba, mano, eles tão fortes aqui, hein, galera. Daquele jeito nem eu consegui passar, não, ó. Tá, solta o especial aí, mano. Carrega o especial aí, doido. Vai lá, especial realizado com sucesso, tá, galera? Esse é o novo mapa. Provavelmente eu vou. Olha, eita, nós! Então conseguimos, mano. Tá, pega, velho. Peraí que eu já vou abrir esses crachados aí, tá, velho? Tá vindo muita coisa boa, hein, galera. Só que eu acho que aqui eu não vou conseguir passar, não. Tô no level. Caraca, qual que é o level aqui? Level. Eita! Não, esse aqui é o King do Fantasma. Level 6, tá, galera? E tem essa caixa de spoilers também, né, velho? Vamos lá. Vamos colocar ela aqui. Vamos tentar. Não, não gasta energia, não gasta nada, só tempo. Olá, Lars, Nunes, salve, beleza? Lasanha, é a lasanha na voz, né? A grande lasanha. A grande lasanha. Andei trocando do telefone, agora eu estou com o Xiaomi. Eita, mas aí sim, mano. Não tava conseguindo entrar na minha antiga conta. Domine, hoje eu consegui entrar de novo, hein, mano? Vamos lavar uma louça. Ó, a casquinha mandou, hein? Nossa, essa aqui vai ser difícil, cara. Ixi, já era. Nossa. Não é nem questão de. Esse. Nossa, já era. Eles tiram muita vida, esses carinha aqui, cara. Olha isso. Nossa, mano. Vai lá. Ixi, eu ativei ainda na hora errada, ainda. Vai lá. Vixe, essa daqui vai de base, tá, galera? Certeza. Só tem ele, ó. Ele não vai aguentar outra horda de zumbi, mas nem que a pega, tá? Ó lá, tá vindo outra, já era. O primeiro ele morreu. Nossa, foi sinistro essa daqui, tá, velho? Sinistro. Vamos lá. 5. Vamos ver se vai vir uma coisa interessante, hein? Tá, só crachar. Ele banda, não pode deixar ela sozinha nem um minuto. Não mesmo, né? Tô preocupado agora. Galera, vamos deixar o like, vamos fortalecer a família crescer, né, mano? Né, galera? Vamos abrir mais uma caixa. Beleza? Só tá vindo esses aqui, cara. Eu criei um recurso raro, né, galera? Tá? Beleza? Você gosta de paçoca? Depois de mandatinho. Você gosta de paçoca? É, mano, esse daí é um dos melhores, né, galera? Nossa, cara. É, já abri tudo, os baratos não veio nenhum um bonitinho raro. Bruna Gomes, eu assisti muito bom, né?
17 barras, mano. Não compensa craftar arma de fogo nisso, não. Não, nem. Mas é, Dark, mudou muito o mini, né? Sua loja está gigante agora. Não, pior que eu nem evolui muita coisa lá, cara. Deixa eu ver. Esse daqui que tem que ter que evoluir ele de linha de frente. Essa daqui. Tem que dar preferência para os mais raros, né, galera? Esse aqui tem 166 de vida. O dano tá bem fraquinho, né, galera? Deixa eu ver uma coisa. Ó. Tá vendo? Esses são mais simples, né, galera? A categoria dele, né? Ó. Habilidade, Connor, armadura, pontos de equipe, atributos, habilidades. Tá. Qual que é o outro mais forte aqui também? Esses aqui, no caso, seriam os mais fortes, né, galera? Nossa, olha esse daqui, né? É o Ferrugem. Esse aqui seria. Olha a vida! Esse aqui seria os mais fortes, os mais raros, né, galera? 190. Esse aqui é o oficial Murphy, né? O Murphy. Caraca, que legal. Essa daqui é a. Ó! Da hora, hein, galera? Fica me ligando a mão, ó. Ganhar essa daqui, hein? Que da hora. Madison. E esse daqui? É a Karma. Roupa da Genesis, né, galera? Com touca. Beleza? Caraca, mano. Os personagens, né, galera? Olha o Jack das Muambas. Ele tá utilizando a brutalizadora, né? Ó, liberdade. Por que liberdade? Pra ver quantos idiotas vai perguntar por que liberdade. Já foi um. Já foi um, né, galera? Quem é o próximo? Vamos tentar evoluir aqui, galera, então? Deixa eu ver. Murphy, vou evoluir o Murphy aqui, ó. 200 pontos. Tá, sorte, vida, tá? Deixa eu evoluir o Lenny, o Indomável. Pronto, melhoria. Sorte, vida, esquiva, confirmo. Um, dois, tá? Pera aí. Um, dois, melhoria. Um desse aqui, melhoria. Dano causado, ok, tá? Agora deixa eu pegar esse daqui, galera. Subir de nível. Deixa eu pegar o utilizar dois desse daqui, ó. Pera aí, esse verde é só nele que usa ou nos outros também? Nos outros também, né, galera? O ruim é que não pode estar. Ó, esse daqui, deixa eu evoluir ele, ó. Melhoria. Dano, certo? Beleza. O ruim é que não pode ficar gastando muito isso daqui, né, galera? Que aí você ganha um outro personagem. Aí você não vai ter como evoluir ele, né, mano? Tá, vamos ver se agora eles ficam mais fortinhos, tá, galera? Mais fortinho. Aí, usei esse daqui. Três, certo? Perfeito, armadura. Confirma. Level máximo, tá, galera? Não, level máximo ainda não. Aí, fechou, tá, galera? Olha aí, ó. Nível 10, tá com a vida agora. Vamos ver se a gente consegue passar, tá, galera? E pegar todos os atributos aqui do local. 54 minutos. Cidade fantasma. Tá sendo destruída. 1.600. 1.300. Eu acho que ainda não é o suficiente, hein? Eu acho não, tenho quase certeza. Mas vamos lá, né? Ganhei a menina do golfe aí, Dark. Olha que da hora, cara. Ó, o Marcelo Kerdebase. Quero Ferrugem é, entendeu? Connor, Lenny, né? O Connor e o Lenny é os melhores, né? Só queria saber quem é o casquinho. Galera, vamos deixar o like, né? É o Connor e o Lenny que é o melhorzinho. Eu evoluí os outros dois ali só pra fazer um agradinho, mas o certo mesmo era só evoluir os outros dois. Olha lá, eles vão morrer rápido. Olha lá, mais um eles morrem. É, agora eu já pelo menos resisti mais um pouquinho, né, galera? Tá ativa. Olha lá. Beleza? Deu um pouquinho mais de trabalho, né, galera? Beleza? Deixa carregar mais um pouco. Ele tá na linha de frente ali, a torreta. Beleza? Vai lá que já tá carregando. Vou te ajudar, mano. Ó, espera. Eita, agora eles morrem, tá, galera? Vou tentar ajudar eles aqui, ó. Ó, o problema é aquele outro lá, tá, galera? Vou colocar a torreta. Se for só essa horda aqui, eu acho que dá pra gente passar, tá, galera? Se for só essa horda, eu acho que. Aí, mano, passou, galera! Fui, mano!
Cara, que vai na primeira expedição, agora que melhorou mais. Eu vou na primeira. Tá de fantasma, tá? Nossa, mas tá 1.500 ainda. Nossa, mas tá difícil ainda, mesmo estando fácil, tá? Nossa, é que vocês me entenderam, né? Ô, Arthur, salve, Arthur. Salve, Dark. Assistindo sua live pela minha TV, Juninho, mano. Tamo junto. Muito obrigado pelo entretenimento. É nóis, mano. Eu que agradeço a presença da galera. Geral na live, hein? Eu fiz o gerador, mas sem a subestação. Não funciona. Vai demorar para ligar, né? Eu vi no trailer eles ligando esses breganets aí, né, velho? Vai ter que ter todo um. É, galera, é aquela coisa. Eles não vão trazer tudo de uma vez, mano. Eles vão fazer com que a gente não consiga fazer tudo de uma vez. Né? Se você comprar, até que você pode conseguir, mas vai ter que gastar muito, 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 muito mesmo. Né, galera? Eu vou ver se eu acompanho alguns canais gringos, vou dar uma olhadinha. Porque os canais gringos, geralmente os pacotes por eles são mais baratos, né, galera? Quem tem parceria com aquele filho? Acho que é aquele Rido. Rido Mayer. Acho que é uma coisa assim, não é? Eu vou dar uma olhadinha lá. Ele provavelmente deve. Se, né? Vou dar. Cara. Olha, ganha 6 aqui, ó. Tá vendo como é que faz pra conseguir? O único problema é que é muito difícil, né, galera? 1.500 pontos, tá? Vamos ver se a gente consegue aí, ó. Vamos lá. Não consigo finalizar meu QG, Lucas. Tenta continuar colocando os itens lá. Vai buscar os itens e colocar eles de novo. Porque alguns estão com defeitos, né, mano? Então tu não tem liberado a rodovia, né? Salve, Dark, quanto tempo? Já estava com saudade de acompanhar suas lives. Tô trabalhando, agora já está entrando de férias, né, mano? Grande Aline Acevedo. Seja muito bem-vindo, hein? A atualização tá monstra, hein? O que é o Tom? Pera aí que eu já dei o seu comentário. Olha lá, deixa eu colocar essa daqui, bate de frente. Nossa, explodiu, cara. Doideira. Ih, caramba, usei a habilidade sem querer, galera. Beleza? Vai lá, utiliza agilidade. Cara, o Conor não pode morrer não, tá, galera? Vai, mano, deixa eu fazer a eliminação deles aqui, ó. Vai, Conor, resiste aí, mano. Matei eles. Põe a torreta aí, mano. Resiste firme aí, doido. Se ele morrer, já era, tá, galera? Vai, filho. Carrega essa habilidade aí, mano. E a menininha também fica ali na lerdeza. Corre, minha filha. Ah, mata eles. Dá um tiro daí de onde você tá. Caiu, tá, galera? Será que tem mais alguma horda? Vitória! Até que foi mais. Nossa, até que foi fácil, tá, galera? Vamos lá. Vou colocar aqui, ó. Fornecer energia. Gerador, tá, galera? Olha que legal que fica. Mas a gente vai ter que colocar ele aonde, né, galera? Aqui próximo aqui, galera? Colocar ele próximo aqui, ó. Gerador pequeno, tá? Olha lá. Então concluímos aí, galera. Finalizamos o gerador aí, mano. Muito bom, hein? Eu não imaginava que hoje na live eu ia conseguir finalizar isso hoje, tá? Então, gerador pequeno, enche com gasolina para trabalhar em todas as bancadas e mobílias conectadas. Aí o que que acontece, galera? A gente vai ter que ter aquele cabo, tá? Vai ter que colocar gasolina. Vou colocar a gasolina aqui. Vai ter que ter aquele cabo para tá ligando nas bancadas ali, tá, velho? E aí eu acho que não tem esse. Isso, falei com o mensageiro. Pera aí que eu já falo com você, tá, mano? Beleza? Deixa eu colocar um pouquinho de gasosa ali, ó, só pra gente ver. E aí, Dark, como você está, Vinícius? Grande Vinícius! Tá de boas, mano? Ó, então cola. Eita, pega! Ah, não, caramba! Ixi, será que ele gasta? Não, não. Tá vendo, galera? Ainda bem que eu testei aqui, tá? Não vai fazer isso que eu. E se eu colar pasta? Beleza? Agora vamos pegar aqui as recompensas. O ato 2. Abrir. O que que tá? Mantimentos. Aí você. Opa, eu peguei. Eu ganhei um desse, galera? Não, a gente ainda vai ganhar, hein? Olha lá, ferro. Esse aqui é o próximo, é a próxima recompensa, né, galera? A verdadeira face. Agora vamos lá ver as novas missões, hein? Pra Curva Rio. Eu vou fazer o seguinte: eu tô com uma. Deixa eu colocar. Olha, eu tô com esses itens aqui, hein? Deixa eu guardar esses itens aqui, galera. Nossa. Que bug da pega, né, galera? Eu não sei se isso aqui vai ser muito pesado. Deixa eu levar esse daqui, ó. O cara tá com a AK-47, tá, galera? Deixa eu falar que eu não tô pra baixo também aqui, não. Né? Mostrar também que eu também tenho.
Que dia abençoado! É bom ter você conosco. E a música parou aqui. Toca a música. Somos ajudantes. Gostaríamos do quê? De ajudar. Se você nos ajudar, vamos ajudar você. Sua ajuda é um grande presente. Presente às pessoas do que elas precisam. Pergunte, né? Estou com um mau pressentimento. Vou dar uma olhada na região. Tenha cuidado. É sempre assim. Ajuda os três missionários, tá, galera? Então, vamos lá. Que os deuses ajudam você, ajudem você. Preciso de peças sobressalentes para o meu carro, tá? Então aqui vai ser o parafuso. Aqui vai ser o parafuso, tá, galera? Cinco parafusos aí. Sucesso, hein? Agora vamos para o outro. Ó, tem um baú aqui, tá? Eu não vou resistir a um baú. Esse mapa que eu lembrei dele, tá? É mapa reciclável. Ó, o pano, tá? Leve tecido para o missionário. São apenas cinco, tá? Beleza, com suas preces. Isso aí, era isso que eu precisava, valeu. Você tá com a roupa do pântano, tá? Beleza, dá pra gente abrir esse baú aqui também, tá? Tô ligado, o único que é de Guilherme. Ó, pegamos mais um pouquinho de material, né, galera? Falei, vocês vão tomar um pan, né, velho? Já deu de gracinha, tô falando. Eu tô achando, tá demorando. Trancada pelo outro lado. Ajuda os três. Onde que tá o outro? Tá lá pra cima, tá? Aí. Tudo é criado pelas mãos deles. Preciso de tábuas para fazer uma ponte. Faz a ponte aí. Os deuses enviaram você. Thank you, thank you. Cadê? Eu pensei que ela ia construir magicamente, né, galera? Então vamos lá. Voltamos aqui, ó. Os deuses enviaram você. Obrigado. Ixi, tem um peru mutante ali, galera. Quer ver que o peru vai estragar o negócio tudo? Criatura, criamos justiça pelas mãos deles. O poder deles é a única coisa que ajuda a nos livrar das pessoas desagradáveis. Temos outra herege aqui hoje. Vamos destruir e. Ela morreu. Nossa, falei, galera, que ia dar ruim aqui, ó, o negócio. Eita, pega, tiroteio pra todo lado. Lide com os missionários. Nossa, mano, olha a guerra, galera. Ah, o Ferrugem tá do nosso lado agora? Não entendi, não. Esses miseráveis não é. Pra quem dizer, eles não ajudam as pessoas. Pensei que você tinha virado um deles, cara. É, tem um frango atirador na casa. Enquanto ele estiver vivo, não vamos vencer. Entre discretamente pela porta de trás e acabe com ele, tá, galera? Caraca, velho. Eita, pega, eu tô tomando tiro aqui, velho. Tá, esse negócio aqui. Deixa eu pegar esse baú, tá? Galera, tem que tomar cuidado. Tem um cara atirando ali fora, velho. Pensei que ia ter alguma coisa mais de útil ali. Tomei logo uns tiros ali na fuça, você viu? Aí. Opa. Vai, entra, mano. O azar vai ficar atrapalhando, tá, galera? Aí, fomos. Estamos em toda parte, somos onipresentes. Vamos nos encontrar novamente. Não contava com a minha astúcia. Ah, galera, dá até dó dele, mano. Pô, na moral, fiquei com dó dele, galera. Pô, mano, caraca. Toma. Olha aí, deixei ele mais lento ainda. Pera aí. Deixa eu deixar ele lento de novo, ó. Toma. Toma. Caraca, tomei 15 de dano. Ah, não é de nada não, velho. Achei que foi no soco, velho. Caraca, mano, que de boa, tá? Foi no soco, velho. Vai vendo. Ah, os baús aqui estão fracos. Ó, Ana Santana Santos, por que não consigo fazer o gerador? Por que você não conseguiu não? Você tem os materiais e não conseguiu fazer? Você controle, coleguinha. Se não quiser, ir de ban, né? Foi a atualização dos bugs essa, né, velho? Toma umas aí só pra pensar nas atitudes. Eu acho que é aqueles mesmo de ontem, tá ligado, galera? Provavelmente. Alaíri, galera, vamos respeitar e vamos de base, né? Dark, o que você precisa fazer agora que tem o gerador? Colocar ele onde você trabalha a madeira e terminar o muro. Assim você coloca a máquina que faz serragem. Faça isso
o quanto antes, né, mano? É muito bom, tá, galera? Vocês viram aí, né, mano? Beleza? Muito bom, tá, galera? Foca nisso. Muito bom. Ó, a Ana tem que o quê? Tem que colocar todas as bancadas disponíveis para. Isso, tem que colocar, né, galera? Beleza? Vamos ver aqui agora o que o Ferrugem tá aí a dizer. Eles se dizem salvadores de Novo Éden, mas na verdade sequestram e vendem pessoas. Já fui um deles. Cara, eu não sabia quais eram as intenções deles. Ah, agora o Ferrugem é um dos nossos. Temos que relatar tudo aos nossos camaradas e pensar com calma. Não sei o que fazer com você. Eu dou a mínima se você confia em mim. Tenho mais o que fazer. Tipo, mano, eu tô nem ligando. Se confia ou não ligo, confia. Rapaz, eu te salvei. Volte ao assentamento, né, galera? Então, finalizamos aqui esse local. Pegamos todos os recursos disponíveis aqui, né, galera? Ó, não dá pra interagir mais com o local, tá? Então, vamos voltar ao assentamento. E provavelmente, então, a gente vai ter que. Vai ficar travado. Nessa missão aqui agora, né, mano? Vamos ver se é isso mesmo? Vamos lá. Ó, o Parque Nacional, né? Fale com o Zequinha, tá? Salve, Zequinha! Olha lá. Responda, o que você estava fazendo no centro do comando, mexendo no. Ele estava aqui, galera. É melhor você não nos contar. Não sabe onde sua filha está? Pare de procurar por ela. Você não vai gostar da verdade. O que você disse? Isso. Eu vou estourar, morreu. Murphy, mas a gente queria interrogar o cara. Foi sem querer, o miserável era muito fracote. Ixi, matou o cara, mano. Então tá, precisamos nos preparar, melhor é para lutar em pé de igualdade. Melhor é descobrirmos o que eles estão. Vou tomar um ar, a gente. Oh, eles falam muito rápido, pô. Eu queria ler, mano, o que eles estão falando. Dá pra acompanhar a história, doido. Concluído, galera. Concluído, mano. Concluído. Concluído aí, hein, mano. E são três. Concluído com sucesso, hein, velho. Novo mapa liberado, né? Vamos encontrar o novo completo, hein?